Ganda gol. Anda, Zé! Calma agora, calma! Freddy! Está 2-2, chega um, mais um cheirinho! São cervejas, é. Abre, Zé. Calma agora, calma, Zé. Caramba, calma. Ah, saca. Daniel. Aí, mais. O homem a chegar. Roda rápido! Já está! Caralho, que passos de merda! Tira! Bora, João! Deixa, amor! Gol, pá. Foi perder ângulo. Caralho. Chamo-lhe. É isso. Trabalha a bola. Ah, caralho. Foda-se. Mano. Fácil! Fácil! Está a jogar mal! Está a jogar! Oh! Está bem! Tem o último também! Anda para lá, vai para a bola. Sai assim. Mas ninguém saiu, velho. Há jogos que é mais difícil, chama-te mais um bocadinho. Vem, Acha a mosca, gol. Vamos lá. Vem. Deixa a Não, joga fácil, Zé, joga de frente, cara, tá no invento. Porra! As costas,
Estás a ver? É nós! Olha, agora fica lá! Puta-se! Fica cá, fica lá! Ai, Jesus! Vão todos ao primeiro. Um pé à esquerda. Era para ir para o outro lado. Deu mais o relão lá. Fica pulveroso, hein? Fica. E depois achei que está a dar mais dinha, mesmo. Ah, sim, depois achei que também depois gosta de fazer parte da foto. Um, dois. Já vai. Vai de pé direito em vez de ir de pé esquerdo. É Camilo. Parece muita. Vai passar tudo. Aixi. Estou de pé. Ai, mas não ofereceu. Traz. Entra, Camilo. Bora, Camilo. Fácil. O 9 sem marcação. Viste? Olha o Daniel Filipe agora deu. As invenções. Abre, abre. Entra, Camilo. Bora, vai embora, vai embora. Vai embora! Tira, tira! Isso, passe, passe! Aqui agora vai para dentro, isso, para dentro, isso! Bora, Camilo, anda! Vai puxar para o pé direito! Ataca! Beleza, cara! Dá apoio! Boa. Foda-se, ninguém é a cabeceia, caralho. Liga de arremate, meu. Foda-se. Está lá ali. Ah, ele com a bola. Tira! É, em vez de te oferecer. Não, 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 não
é o atrás da outra equipa. Que mexe, não foi? Muito rápido a chegar a bola, depois para. Mete uma mudança lenta. Fácil! Isso, fácil! Ai, cara. Está no ouvido? Está no ouvido, sim. E vês do marido Madanense gritar por ti? Calma, calma! Tens espaço, tem calma. Volta outra vez se for preciso. Agora estão os de segundo ano a trabalhar. Ferreira e Lucas, já ali. Aí está. Aí está. Para a sala de jantar. Isso, que bom. Vai chutar a beleza, marca um gol. Ah, quem é que foi? Foi o Musca? O gol? Ferreira, foi o Ferreira. Isso, sai da frente. O passe, temos o mesmo problema do passe. Os gajos do lado direito são tantos iguais. Bem feio. Ai. Este também. O Sérgio marcou um. Ai, meu. No pé, não é no azul, é no pé. Não, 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 não.
Vamos que ver. Isto também demora muito tempo a decidir. Temos que apastar. Quando não é apastar. Olha, eu já não marco mais gol nenhum. Ah, chega. Descrita. Que graças. Vai, Lucas. Vai, acerta na beleza. Ai, que...